parceiro de caminhada, pianista, ser maravilhoso, John Stewart! Mas aqui um pouquinho, ele que é o nosso querido baixista das galáxias. A batida do coração aí, que mexe com a gente na canção e nos eleva para outros ares. Salve, salve, Paulinho Nascimento! Hey! E mais aqui, ele tá aqui fazendo esse swing, esse molinho gostoso que faz a gente requebrar. É, salve, salve a batida constante que toca no fundo da alma. Salve aí, Leandro Amorim! Ele vem chegando de mansinho assim. E bem que Dominguinhos já dizia que esse é um dos maiores músicos que o Brasil tem, que toca todos os estilos de música do mundo, mas para além disso, que toca o nosso âmago, meu querido parceiro Gabriel Levi! Ele vem chegando ali com esse sopro das sutilezas, trazendo as atmosferas e tanta beleza. Agraciado, querido, Bruno Avoglia!
menina, minha menina, sobrancelha de veludo. Só no meu sofá é pobre, mas você merece tudo. Menina, minha menina, não deixa a saia rasgar. A saia não é dinheiro, dinheiro custa ganhar. Oficial para Becari. Para fazer.